Gente, eu tô em casa hoje e eu tava aqui na rua. Deixa eu acender a luz aqui pra não esquecer. Eu tava aqui dando uma ajeitada nas coisas pelo pessoal que eu tenho um ritual pra fazer agora de noite. E me ligou uma cliente: desculpa eu fumar, porque quando eu digo que eu tenho ritual pra fazer, eu fico fora de mim. É muita agitação. Eu coloquei um vídeo na internet. Ele está fazendo aí uns um mês, eu acho. A síndrome do homem frouxo. E um monte de gente ficou brava comigo. Os homens ficaram bravos comigo. E ficaram bravos comigo e citaram, sabe o que eles tiveram capacidade de citar? Lei Maria da Penha. Isso é sinal de que eles não entenderam a mensagem daquele dia. Não estou dizendo para vocês que vocês têm que ser mais homem, mais másculo, bater nos outros. Isso aí nunca foi ser homem, meu chapa. Eu estou falando de atitude. O que as mulheres têm reclamado é atitude. E alguns homens se ofenderam, acharam que eu chamei eles de frouxo. Porque é a mensagem que as mulheres estão me passando, e é só vocês olharem os comentários. É só vocês olharem os comentários. E eu não estou falando da questão de sexualidade, não. Esqueçam isso, tirem isso da cabeça, não é disso que o bruxo está falando. O bruxo tá falando é do tratamento, da forma com que as pessoas, com que os homens estão tratando as mulheres. Só porque as mulheres ganharam direitos, lutaram para ganhar os direitos delas, e aí eu vejo um bando de gente hipócrita. Ah, mas essas feministas, coisa e tal. Cara, nós não estamos mais no tempo patriarcal, esqueçam isso. Mas não é por isso, não é porque eu não vivo mais no tempo patriarcal e que as mulheres conquistaram o direito delas. Buscaram um lugar na sociedade. Há muito pouco tempo as mulheres não tinham direito a voto. É só estudar um pouco. Tem certos lugares do mundo, nós temos uma Copa no Catar, as mulheres praticamente não tem quase direito nenhum. Mas é a cultura deles, nós não temos que criticar, nós temos que criticar a cultura. Mas a nossa cultura, os homens brasileiros, sempre foram cavalheiros. Não fiquem pensando, por exemplo, que quando tu vai conquistar uma mulher, tu vai levar ela para jantar, vai comprar uma caixa de bombom, vai levar flores. Ah, bruxo, mas eu faço isso. Tá, mas tu faz isso com 30 anos de casado? Como eu faço? É disso que eu estou falando. Ah, bruxo, mas tu leva flor para tua mulher toda hora? Não. Hoje ela prefere que eu compre, em vez de comprar um buquê de rosas, ela prefere que eu compre um vaso de flores para ela enfeitar a casa. São 30 anos de casar. São mais de 30. Mas tem alguns finais de semana, por exemplo... Quando nós namorávamos, finais de semana, nós íamos para o motel. Hoje, depois de 30 anos de casado, eu faço a mesma coisa. Porque eu não sou burro a ponto de achar que se eu não levar, ela não vai. É isso que vocês têm que botar na cabeça. Por isso que algumas pessoas estão perdendo os seus relacionamentos. Porque eles começam mostrando uma pessoa e a mulher se apaixona por aquela pessoa, porque é com aquela pessoa que ela quer viver. Só que depois ela muda. Ela começa a achar que ela não precisa fazer mais. Ela conquistou a pessoa de uma forma e depois ela se transforma em outra. Não. Se tu era romântico, se vocês saíam de vez em quando para jantar, a gente sabe que a situação não está fácil para ninguém. Eu também não posso sair todos os finais de semana
dizer, olha, hoje, todos os finais de semana nós vamos jantar fora, até porque o meu trabalho não permite, mas durante a semana até permite. Ó, hoje nós vamos jantar fora e depois nós vamos para um motel. Mas de vez em quando eu tenho que fazer, porque ela gosta, eu também gosto, faz bem para mim, faz bem para ela, faz bem para o relacionamento. E eu brinco, se o bruxo não levar a mulher dele no motel, alguém vai levar. É, tu tá rindo aí, mas se tu não levar a tua, alguém vai levar, meu chapa. Porque é essa a reclamação que eu tenho recebido. Não é contra a masculinidade, não é contra a violência, não, não é isso. As pessoas não entenderam sobre o que eu estava falando. Eu estou falando desse tipo de atitude. Sabe, de puxar a cadeira para a mulher sentar. De abrir a porta do carro. De andar. É, eu tenho costume errado. Tá? Eu tenho costume errado. O certo é andar do lado. Né? O certo é andar. A sua mulher anda, tu anda aqui do lado dela. Esse é o correto. Eu não tenho esse costume. Não tenho. Se eu perdi há muitos anos atrás, por causa de situações que eu passei, eu ando sempre um passo à frente para garantir que tudo esteja correto aonde ela vai passar. Mas não faça isso. As mulheres interpretam isso de forma errada. Tá? Eu tenho que me controlar para que eu não faça isso. Quando eu estou fazendo isso, eu cai a ficha de se eu estou agindo errado. Eu tenho que estar do lado dela e não à frente dela. Eu não posso estar à frente dela nunca. Eu posso até ficar atrás, mas à frente eu não posso. Mas esse é o defeito que eu carrego. Carrego esse defeito, tem esse costume. Então, quando eu fiz aquele vídeo, Síndrome do Homem Frouxo, não é eu que estou achando. Não. São as mulheres que entram em contato comigo, e muitas entram em contato. Algumas, bruxa, tem um trabalho, não, tem a reeducação. Vocês têm que sentar e conversar, botar os pingos nos is. Onde é que está errado? Onde é que o nosso casamento se perdeu? Talvez ele tenha se perdido no dia a dia. Bom, então nós temos que mudar o nosso dia a dia. Nós estamos vivendo uma rotina de casa para o trabalho, do trabalho para casa. Qual é o tempo que temos para nós? Bom, temos filhos pequenos. Temos que dar atenção. Tem uma música do Roberto Carlos que diz que chama-se Quando as crianças saírem de férias, talvez a gente possa se amar um pouco mais. Isso é realidade para quem tem filhos. A gente sabe isso. Eu já tenho dois. Uma menina com 33 anos e um garoto com 14. Claro, para mim fica mais fácil. Né? Se eu e ela queremos sair sozinhos, eu tenho com a que já tem 30 e pouco, já tem a vida dela, já é casada, mas o outro pequeno, eu deixo na casa de um primo e a gente sai. Por quê? Porque isso é o que nós fazíamos no tempo de namoro. E eu não posso mudar isso, porque se eu mudar isso, eu mudei a essência do relacionamento. Outra coisa que eu vejo as pessoas procurarem, bruxo, eu tenho que mudar a cabeça do fulano. Isso eu vejo muita gente dizer por aí. Não, vamos fazer um trabalho e vamos mudar a cabeça dessa pessoa, ela vai mudar. Isso não existe. Esqueça isso. Tu não vai mudar a cabeça de ninguém. Tu pode abafar uma pessoa. Tu pode abafar uma pessoa para que ela mude um pouco. Mas aí, se ela mudar, não é mais a pessoa pelo qual tu te apaixonou. E aí tu não quer uma companheira. Companheira é aquela que faz escolhas junto contigo. Não aquela que se submete a ti. Muitos homens procuram, eu quero uma mulher que seja submissa. Adão fez, Adão queria uma mulher submissa, pegou Eva. O que a Eva fez? Foi lá e comeu uma fruta e deu a fruta para Adão. Todo mundo cifo. Se tivesse seguido com Lilith, que era uma mulher firme, se não, nós vamos junto, nós vamos lutar junto.
Ah, não pode comer dessa árvore? Então nós vamos comer, nós não precisamos disso aí. Vamos decretar o que nós não devemos comer, nós não vamos comer. Tá? Isso é simbólico, né, gente? Simbólico, você sabe o que é. Isso é simbólico. Mas é isso. Se tu tens uma mulher do teu lado que luta junto contigo, luta junto com ela. Se nos bons momentos ela esteve do teu lado, quando chegar os momentos ruins, tu não pode virar as costas e ir embora. Eu vou contar uma experiência do meu casamento. Mais de 30 anos de casamento. Minha esposa teve câncer. Chegava no hospital, 90% das mulheres que estavam com câncer, isso não é eu constatei, as enfermeiras disseram, 90% das mulheres que caíram com câncer no estado que a minha esposa caiu no hospital, que os médicos mandavam chamar a família para se despedir, muito antes do médico chamar a família para se despedir, o marido já tinha dado no pé. Por quê? Porque ele quis aproveitar enquanto ela estava bem. Quando ela ficou doente, ele abandonou ela. Agora eu pergunto, esse tipo de atitude que eu quero que entre na cabeça das pessoas. Essa não é a atitude certa. Não, é ficar lá. É apoiar, é difícil. Talvez não tenha volta, mas tu está lá. Amanhã ou depois, a vida pode mudar, meu chapa. E pode tu cair nessa situação. Pode eu, amanhã depois cair. Quando ela precisou, eu estava do lado dela. Se um dia eu precisar, eu sei que ela vai estar do meu lado. Talvez não. Talvez não. Nada garante isso. Mas eu fiz a minha parte. Faça a sua parte. Faça a sua parte. Seja o parceiro ideal que ela espera que você seja. Sente e converse. Se alguma coisa é... tu gosta de jogar futebol nas quarta-feiras, nas quartas-feiras eu gostaria de... eu queria que tu marcasse uma quarta-feira para nós ir no cinema. Porque vai passar um filme lá, eu gostaria de ir contigo. Ah, não, vai tu no cinema que eu vou jogar meu futebol. Não. Reserva uma quarta-feira, diz para os teus amigos, olha, tal quarta-feira eu não vou poder ir, a minha esposa quer ir ao cinema ver o filme. Os caras vão rir de ti. Mas quem vive contigo não é esses caras. Quem vive contigo é a tua esposa. É a mulher que tu escolheu. Vocês se escolheram. Então vocês têm que achar a melhor forma de viverem juntos. Porque não pode pensar, vou brincar aqui agora, não pode pensar que tu arrumou um amante, a amante gosta de ir no motel, a amante gosta de receber coisas e a tua mulher não gosta. Ela gosta, se tu não der, se tu não levar, alguém vai dar. Pode ter certeza. Dessa verdade, o mundo não escapa. Por quê? Porque se a pessoa não recebe atenção, e tem muita gente por aí que está sempre assim, ó, procurando pessoas que não estão recebendo atenção, e as mulheres vêm. Quando um homem não está recebendo a atenção da mulher, as mulheres sabem. E os homens também sabem. Olha aquela mulher lá, o marido dela não dá atenção para ela. Olha aquele cara lá, a mulher não dá atenção. Oh, o marido da fulana não liga para ela. Fiz uma janta, não foi um almoço, foi um almoço na minha casa. Um senhor de 77 anos estava aqui. E haviam alguns casais, pessoal, que eram de religião. E esse senhor de 77 anos me cutucou no braço e disse assim, a mulher daquele cara não está nem aí para ele. E eu sabia que a mulher tinha um caso. E um homem de 77 anos que nunca tinha visto um cara na vida, se fragou. O bruxo está errado? É.
Não levem a mal, gente, não falo isso por mal. Muito pelo contrário, falo para ajudar o relacionamento de vocês. E eu sei que é difícil isso, mas vocês vão encontrar, ó, o pessoal chegou, eu vou lá atender. Meu abraço a todos vocês, era o recado que eu tinha para dar, tá bom? Não fiquem bravos, eu não estou chamando vocês de frouxo, que vocês são menos homens, não. É as atitudes que vocês estão tomando que faz com que as mulheres pensem isso. Mudem de atitude, que vocês vão ver que elas vão considerar vocês o homem, vão ser, vocês vão ser o super-homem, tu vai ser o super-homem da tua mulher. Seja o super-homem da tua mulher, te garanto que teu casamento vai para frente. Meu abraço a todos vocês.